ela também está com dinheiro. Luiz, olha pra cá, olha. Opa. Os teus amigos aqui sabem que não tá com a mão. Eu e o Zé, tá de boa? Próximo pedido é o do Pedro. Ele deve ser ano que vem, viu? Também queria um mais um. O que é que vocês fizeram? Saiu da pior. Oi? Lugar de água. É, eu tinha pedido pra pedir. Pode ser, irmão. Você tá filmando, né? Peraí, Thiago, eu te faço. Ai, ai. Beleza, gente, consideramos aqui entregue, tá certo, o pedido de impeachment do prefeito Bosco, né, pelos atos aí perpetrados contra a população pentecostense, sobretudo a população idosa, né, um ato que reflete na vida das pessoas, das famílias, dos comerciantes, tá certo, e sobretudo da perda de confiabilidade das pessoas umas nas outras, né, da coesão social, que é a coisa mais importante, mais rica que a gente tem na nossa sociedade, que é a solidariedade, né. Então, é muito chocante o crime contra o idoso. E é mais chocante ainda que esse crime, né, tenha tido a participação, segundo denúncia expressa do Ministério Público e processo judicial já acatado pela Justiça Estadual, né, de um crime dessa natureza contra pessoas vulneráveis, da sua grande maioria pobres, tá certo? E que já vive numa situação de penúria muito grande, porque a própria velhice já é uma condição do ser humano, né, que deixa as pessoas mais fragilizadas, né, mais limitadas, tá certo? Então, a gente entrega como cidadã, tá certo? E digo pra vocês, gente, a única luta que a gente perde é a luta que a gente não luta. Seja qual for o resultado desse impeachment, tá? Eu me sinto feliz, satisfeita como cidadã, né? Agradeço a presença, sobretudo e principalmente, do vereador Thiago, que tá aqui acompanhando, né? Que também é indignado com essa situação, da minha colega advogada, ex-companheira de campanha, amiga, a Valéria Braga, Firmiano, e também, não sei se ela gosta mais de ser Braga ou se ela gosta mais de ser Firmiano, do Zé da Legnas, que acompanha agora, do Israel, do Danúzio, né, de todos os amigos que estão aqui, cidadãos que, da mesma forma que eu, cidadã pentecostense, nascida e criada nesse município, tá certo, me indignei, aqui também tem outras pessoas indignadas. Viva a liberdade, viva a dignidade.